minutinho, Edmeia é Isa Oficial. Nós estamos aqui, ó, ajudando a minha coleguinha a fazer a mudança dela. Olha aqui, ó, aqui é a cozinha. Vê? Olha aqui, ó. Como é enorme. Olha, nosso colega de trabalho, meu amorzinho, ajudando também. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, na lavanderia. Olha aqui a lavanderia. Olha só, gente, que legal. Agora nós vamos estar indo ali para os quartos para mostrar a vocês. A cozinha dela é enorme. Ela morava em outra casa e aí ela pediu, né, que eu e o meu esposo ajudasse ela a fazer a mudança. E ao nosso amigo ali, o Jardim, aquele que fez assim para vocês, né? Aqui, ó, olha só, aqui, quer ver? Olha, o corredor. E aqui, ó, é a sala. Olha só, essa partezinha aqui já é a sala. Ó, viu? Ali, aqui onde vocês estão vendo aqui, já vamos entrar para o quarto. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho uma lâmpada aqui para acender esse quarto aqui. Espere um pouquinho. Ah, consegui! Aqui, ó, é um quarto. Olha só. Ó. Aqui é um quarto. Ó. Já é o guarda-roupa. Ai, ai, olha só. Esse quarto aqui. Agora nós vamos estar indo para o corredor, aqui dá o corredor, que tem outro quarto. Quer ver? Eu vou estar mostrando vocês. Aqui, a claridade do sol não dá para ver direito, sabe? Deixa eu virar assim. Isso, aqui, ó. Aqui é um quarto, viu? Olha. Ó. Vira. Opa, a porta quer bater. Agora nós vamos para o outro quarto. Aqui já é outro quarto. Olha só. Esse outro quarto também, ó, é bem grande. Este quarto aqui, viu? Olha, aqui, ó, vocês estão vendo, é o banheiro. Esse daqui é um quarto com suíte. Eu vou estar abrindo aqui, entrando aqui, que a porta inclusive está até aberta já. Deixa eu acender aqui, deixa eu ver aqui. Olha só o banheiro, que lindo. Olha, gente, viram? Aqui, ó, vou estar dando uma giradinha aqui para vocês verem o banheiro, que lindo, viu? Agora eu vou estar saindo aqui novamente. Deixa eu apagar a lâmpada. Isso. E aqui, né, nós vamos sair do quarto e irmos para lá, que é o corredor. Aqui. E aqui nós temos outro banheiro.
Deixa eu dar acendidinha aqui na lâmpada também, para ficar melhor. Nossa, essa lâmpada aqui é bem fraquinha. Nossa, fraquinha, fraquinha. Não sei se dá para vocês verem aí, ó. Mas a lâmpada desse banheiro é fraca, mas acho que tá dando para vocês verem, né? Até que legalzinho, olha. Viu? Pois é. Deixa eu apagar aqui. Fechar a porta. Isto. Aqui. Acho que eu não mostrei esse quarto. Nem me lembro mais aqui, ó. Acho que eu já mostrei sim, mas então, o quarto, no caso, são 3 quartos que tem um com suíte. Entendeu? Agora nós vamos sair pro corredor novamente. Aqui. Ó. Deixa eu apagar a lâmpada aqui que eu esqueci assim. Ai, Silvana! Aqui, ó. É a sacada. Olha só. É a sacada da casa, do apartamento, que dá lá com a rua abaixo ali. Que é pertinho da expeditoria. Agora nós vamos sair novamente para a sala. A sala é enorme, enorme, enorme mesmo. Olha, olha. Ó, muito grande mesmo. E aqui, ó, a saída do apartamento. Aqui. E aqui nós temos o Zohan, o cachorrinho da irmã da dona. E aqui sobe para o segundo. Você pode vir nas 3 aqui, ó. Vou terminar por aqui este vídeo. E espero que vocês gostem. Vou dar uma sentadinha aqui na escada, esperar eles colocarem o restante das coisas ali dentro da casa, né, do apartamento. Eu vou dar uma sentadinha aqui para esperar e peço a vocês que se inscrevam no cantinho Edneia Oficial. Comentem, compartilhem e não se esqueçam de ativar o sininho de notificações. Até mais!